época. Depois desse dia, cada bandido teve um destino. Especial como você, eu tenho... Meretriz do cão! Teu amigo já levou tudo? Tá querendo o quê, o moleque? Mesmo sabendo que o cabeleiro não ia perdoar. Pra escapar do castigo, ele... Tadinho, virou Zé Pequeno e caiu matando. Cedo e tomou logo a boca de Jerry Adriane, na 13. Ficou nessa função o dia inteiro. Antes de escurecer, ele já era dono de quatro... logo, amigo. Bora, filhão, não tem outro dinheiro não, meu irmão. Aê, valeu! Pode ser paulada, pode ser pedrada. Mas a criança, como é que tá? Cenoura salvou a vida de Mané Galinha. A exceção virou regra. Se transformou numa guerra. Você vai tirar, mano? Como é que funciona mesmo? O objetivo dos dois lados passou a ser... Quem disse, meu irmão? Esse é pelo nosso amigo, filha da puta!